Assista o que a minha mamãe fez, a minha pastora, no cinema, assistindo o Som da Liberdade. Ela foi tomada pelo Espírito Santo e denunciou todo o pecado, toda a obra das trevas que existe na mensagem que esse filme transmite sobre tráfico de pessoas, principalmente tráfico de crianças. Assista com atenção. Protege, Senhor! Cobre com o sangue do Cordeiro, Senhor! Desmascara os planos das trevas para ceifar, Senhor, as crianças! Nós denunciamos! Nós paralisamos as obras das trevas! Em nome de Jesus! Esconda-me em ti. Esconda-me em ti. E lembre-se, ninguém te ama mais do que Deus.